bagay do ti ha siya nga nagraw ay si ay ko nakapit ha. Giret na. Halo. Halo man. Ay, sai galera. Foi mais um trem de hoje. Meu parceiro Luquinha e outro parceiro ali. Eu não conheço. Conheci hoje. O moleque manda demais no grau, velho. Os caras é bom de verdade. E eu tô começando agora, velho. Argentina também, esse doido aí nessa pop. Hoje foi grau na reta. Deixa eu ver quanto minuto vai. 4 minutos, vou gravar um pouquinho aqui na frente. Deixa o like aí, galera. Acabei de sair da reta do grau ali. Tava com meus parceiros Luquinha do grau. O outro lá que eu não conheço o nome, mas o cara é roxinho. Tá, mandar um salve pra ele aí, Luquinha e o outro lá. Vamos embora agora, né?
deixa o like aí, galera. Se inscreve se não for inscrito. Que é tudo nosso, velho. Vamos embora. Lançar conteúdo aí. Vai, galera. Então é isso aí, galera, ficar por aqui. Deixa seu like, se inscreve. Que hoje foi pesado esse conteúdo. Valeu. Fui.